Salve galera, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês o Little River, da N2 Audio. É um dual overdrive, ou seja, são dois overdrives numa mesma unidade. E o que normalmente acontece nesse caso é que, embora os lados do pedal soem diferentes, um tem mais ganho, outro menos ganho, eles usam o mesmo circuito como ponto de partida. Uns vão ser hard clipping, outros soft clipping, uns vão usar diodos de germânio, outros de silício, outros LED, mas enfim, eles usam o mesmo ponto de partida no circuito. Nesse caso, eles já são bem diferentes. Um usa como ponto de partida o Screamer, que eu particularmente gosto muito, e o outro usa o Morning Glory, né? Que ele usa como ponto de partida o circuito do BB Preamp, que são propostas de overdrive bem diferentes. E além de você ter esses overdrives bem distintos, você pode usar eles somados, que dá uma mistura bem interessante. E o que mais me chamou a atenção nesse pedal é a programação, né? Normalmente pedais de overdrive, ainda que sejam dual overdrives, eles são bem simples. Esse tem uma programação complexa porque você pode inverter o lado do overdrive, ou seja, quando você vai fazer um stack, né, fazer eles empilhados um na frente do outro, você pode escolher a ordem deles e isso muda bastante o resultado. A gente vai dar um zoom agora para conferir o pedal de perto e depois vamos fazer um som para ver como é que ele soa. Tá aí com mais detalhes o Little River, as conexões acontecem aqui em cima, o sinal entra na direita, o input e o output aqui na esquerda. No meio deles tem a alimentação que é 9V DC, padrão Boss. E apesar dele ser alimentado por uma fonte 9, ele faz uma mudança de voltagem interna, se você quiser, e em cada um dos canais é independente. Aqui tem um pequeno botão que, quando você aciona, ele muda aqui de cor e indica que ele mudou de 9 para 18. Lembrando que é independente para cada um dos canais, você não precisa usar uma fonte 18V, continua sendo alimentado por uma fonte 9. E aí os dois lados do pedal, os dois overdrives são bem claros, porque um fica com os knobs brancos, o outro com os knobs pretos. Aqui na esquerda, com os knobs brancos, a gente tem o Morning Glory, né? O switch dele, quando ele tá ligado, é a cor vermelha. E aqui, na cor verde, o Screamer. E na cor branca, a gente tem aqui Tone, Drive e Level, né? Que são knobs, e uma chave de cut, um pequeno corte aí, que vocês já vão sacar no som. E como eu falei, o vermelho indica que o Morning Glory tá ligado, e o verde que o Screamer tá ligado. No Screamer a gente tem tone, né? Tonalidade, level, volume de saída, ganho, volume de entrada, ganho, distorção. O clean, que faz um blend aí entre sinal limpo e sinal processado. E uma chave que muda a clipagem. E ele é indicado pelo knob verde. Por que que eu tô falando que o verde indica o Screamer e o vermelho o Morning Glory? Porque quando você clica o mod aqui no meio, ele acende essa luzinha vermelha em cima e aí ele troca o lado. Agora o verde que estava sendo aqui, ele vem para cá e o vermelho para cá. Cliquei mais uma vez, o verde volta para cá e o vermelho para cá. E aqui vocês estão vendo que quando eu aciono o Screamer, o Morning Glory desliga, e quando eu aciono o lado esquerdo, o lado direito desliga. Mas isso só está no modo para evitar o sapateado, caso você queira usar um pedal ou o outro, né? No caso, um lado do pedal ou o outro lado, né? Um overdrive ou outro. E aí, quando você, a mesma chave que você usa para mudar os lados, quando você segura ela pressionada, ela pisca duas vezes aqui a luz, e aí ele fica ligado em série. Então aqui a gente tem o Screamer e depois o Morning Glory. Se eu segurar, clicar mais uma vez só sem pressionar, ele muda o lado. Continua em série, só que agora o Morning Glory vem para cá e o Screamer vem para cá. Muda o sentido da cadeia do sinal. Então, se eu quero simplesmente trocar a ordem, é só clicar aqui. E se eu quero que eles fiquem ligados em série ou não, é só clicar e segurar.
Agora vamos ouvir o som dele. Thank you.
Então tá aí o review do Little River. Se você gostou desse pedal e ficou interessado, eu vou deixar todas as informações e o site também da N2 Audio aqui na descrição desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve também no canal para ficar por dentro das novidades e a gente se vê no próximo. Valeu!